Virgílio. Em 1387, a humanidade entra na era da exploração do universo. Numa das galáxias, existia o planeta Maris, considerado a segunda Terra, onde a humanidade vivia tranquila. Mas surge o invasor espacial Nosa, inicia o seu ataque, expulsando a população e ali tenta construir seu grande império galáctico. E a humanidade corria sério risco de extinção total. Mas surge, não se sabe de onde, três pistolas para auxiliar a humanidade. Estas misteriosas pistolas, que possuem o poder da justiça, foram chamadas de Zillion, como uma dádiva superior. Episódio de hoje, a rebeldia de Echo. O que acha, senhor ministro? Agora o senhor está ciente de que a nossa central de pesquisa está ao alcance da tecnologia de armamento do inimigo Nosa. Sim. Nas proximidades deste centro residem os cientistas e tecnólogos. E isto significa que nós estamos constantemente, dia e noite, esforçando para desenvolver novas armas. Enquanto houver a central de pesquisa de Ashiba, não há que temer os Nosas. É isso que está querendo dizer, não é? O que foi isso? Você vai ver. Agora é pra valer, falou? Hã? Fio Champ, não quer lutar comigo? Não tem graça lutar com o JJ. O quê? Só faltava essa. Poxa, que chato, Apple. É que eu acabei de tomar um banho. Ah, isso é ótimo, porque eu não me responsabilizo pelos meus atos. E
JJ! Não faça isso. Ele vai ficar mal acostumado, hein? Acordou? É melhor ir ao médico. Não quero que fique ruim da cabeça por minha causa. Ei, espere um pouco. Pelo menos me peça desculpas. Poxa, como é violenta. Você que é culpado, viu, JJ? Você é mole demais. Ah, não acho graça nela. Será que é mesmo uma mulher, hein? Oh. Entre em ação. O sistema de pesquisa de armamento da sede Yashima do nosso planeta Maris está sendo atacada. E resumindo, quer que nós socorramos este velhinho? Pro JJ, mesmo o ministro é só um simples e bom velhinho. Ah, velhinho é velhinho, não é? Silêncio. Não é uma missão tão fácil a ponto de ficarmos brincando. Quanto mais confusão, mais difícil será o salvamento. É isso mesmo. O senhor ministro está agora abrigado na sede à espera do nosso socorro. Mas a sede pode desabar a qualquer momento. Em todo caso, quero que retire-nos são e salvo. Conforme a solicitação de vocês, a tropa de defesa estará à disposição. Amy, faça um café e me espere, tá? Tá. Eram 2 colheres de açúcar, né? Ah, é mesmo uma mulher. Ainda se lembra. Ai! Volte logo para o seu posto e deixe de papo furado, JJ. Tá. Não destrua à toa o que se pode aproveitar. Sim, senhor. Faremos o possível para ter em nossas mãos a sede sem destruí-la. Muito bem. Consegui! Fica frio, cara! Mas como? Como? Fica na nossa frente! É, eu sei muito bem disso. Ok, vamos sim. Essa não! Você está bem? Obrigado. Esse cara é mesmo um herói de meia tigela. Ei, o que está fazendo? Ei! Hã? Olha só no que você se meteu! Tá legal, tá certo que precisamos salvar o tal velhinho, mas... Você é um fracão. Ah, o quê? Parem com isso, não há tempo para brincadeiras. Atenção, vamos para a sede. Eu vou salvar os sobreviventes. Vamos deixar isso para o exército. Eles estão morrendo, sabia? Acha que posso deixá-los assim? Não é isso. É que a nossa missão é de... Escuta aqui. Hã? Você é mesmo uma mulher, é? JJ! JJ, não seja impaciente. Imprudência e coragem são duas coisas distintas. Não me enche! JJ, está me ouvindo? Droga! Hã? Fique firme.
Os companheiros estão na sede. Por favor, salve-os. Vamos esperar Apple e depois invadir. Enquanto isso, vamos ficar aqui parados. Parece que os Nozas vão abrir a porta. Vamos atacar? A missão está ou não está em primeiro lugar, hein? Idiota! Ei, por que você tá nervoso? Fica quieto, cara! Ei, não vai me dizer que... Quem jogou o balde d'água fui eu! O quê? O que disse? Não foi a Apple. Um refúgio de emergência. Isso é fantástico. Eu não sei como, mas nós conseguimos fugir. Olha, não quero ser chato, mas você acha que nós vamos conseguir? Vamos tentar, amigos. Fique tranquilo. Vamos lá, Dable. Certo. Mas você desobedecendo ordens? É mesmo, Dable. Não terá tempo. Então partiremos. Ei, Dable! Entendido. Depressa, pessoal! Impossibilitado o mecanismo de defesa. A sala de máquinas foi atingida. Não vai adiantar nada ficarmos aqui. Vamos nos unir à tropa de salvamento. É, mas... Se quer ficar, você fique, porque eu vou. Espere, eu também vou. Eu também vou, espere. O aparelho detonador está ativado. A operação foi automatizada quando foi destruído o primeiro sistema de barreira. Por que não me disse antes? Se tivesse falado, mandaria uma tropa. Ainda há 10 minutos. Espero que se esforce o máximo. Gordon, conto com você. Aumente a proteção militar. Não quero que nada aconteça a eles. Comunique os três. O aparelho detonador foi ativado. Explodirá em 10 minutos após a destruição do primeiro sistema de barreira. Pelos cálculos, faltam só 7 minutos. Champ, você toma conta daqui. Espere, JJ, espere, o transmissor! Quê? Que transmissor? Idiota. Apple! Todos já subiram! O que houve? Suba logo! A missão ainda não acabou! Apple! Fique comigo! Acho que vou acompanhá-la. Hã? Que é isso, droga? Que susto! Eu não sou inimigo! Ah, cada um que me aparece, além de vir salvá-los, me recebem assim. Está atrasado! Sabe o que é? É que eu peguei um trânsito. Sabe como é, né, velhinho? É... Velhinho? Ah, tire as mãos! Ah, cuidado! O que é que você está fazendo, JJ? Não temos tempo. Vá logo. O quê? Tempo? Vê se dessa vez você me escuta. Deixa pra lá. Vá indo, JJ. Eu tomo conta daqui. Essa eu não entendi. Vamos andando, pessoal. Vamos andando. Não é hora pra dormir. Vamos. Tire as mãos. É isso aí, velhinho.
Dable? Champ, JJ, estão me ouvindo? Apple, o imbecil do JJ está com o transmissor desligado. O quê? Vamos, vamos, rápido. Ei, o que está fazendo? Até onde pretende ir? Pavimento superior, lá no alto o avião nos espera. Nada de corpo mole. Ei, mas o que está fazendo? Não! Não faça isso! Por favor, eu não aguento mais correr. Sabe o que acontecerá se nos pegarem? O universo estará perdido! Fujam! Vamos, corram! Vamos, corram! Vamos, vamos, vamos! Vamos! Para esta sala. A porta não vai aguentar. Vamos. Vamos, vamos. Maldita Apple, onde se meteu? Disse que a missão estava em primeiro lugar e eu estou aqui no maior sufoco. Dable, Apple, o que pretendem? Agora tenho que deixá-la só. Boa sorte. Obrigada, Dable. Por Apple, não há mais tempo. Vou cumprir a missão. Não arrisque sua vida. Não se importe. Fuja, Apple. Não é possível. Por ali, sairemos no pavimento. Depressa! Ei, velhinho. Eu já não aguento mais. Ah, não diga isso, nós já estamos chegando. A porta não abre, o botão não aciona. Ei, saiam da frente! Ah, não. Hã? Ah. E agora acabou a energia da pistola. Escondam-se! Droga. Descansa, seu moleque! Ora, durante o serviço também descansamos, não é? Caramba! O que é que ele faz parado, hein? Champ! Champ, você está bem? Sim. O que estava fazendo até agora? Estava me maquiando. O quê? Brincadeira. Ah. Não há tempo para papos. Pegue o velhinho, vai rápido, certo? Eu não posso. É? Depressa! Eles são teimosos, hein? Não se cansam. Chefe, JJ, depressa! Ok, vamos lá.
Ei, me espere! Table, acione! JJ! Esse cara não tem jeito. Pule, JJ! Segure firme! Vem! Escuta, Apple, o que foi que aconteceu, hein? Hã? Olha os seus seios, parece que eles cresceram um pouco, né? O quê? Você é mesmo um companheiro? Idiotas! Hã? Fizeram pouco caso das minhas ordens, principalmente Apple. Sim, senhor. Por favor, espere um pouco. Ela não fez nada de errado. Olha, além dela ter salvado o velhinho, também salvou toda a equipe da sede. É verdade. Quem disse que estou repreendendo? Hã? Foi enviada esta condecoração de Marise, especialmente a Apple, pelo tal velhinho. Uau! Ah, isso é uma sujeira! Eu é que tomei conta do velhinho! Ah, isso não vale!